E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no fazendo mais um vídeo sobre o AGM88 e seus modos e submodos. Hoje vamos testar o modo HAD, Hand Attack Display. Ele é usado em conjunto com o HTS, que é aquele pod que fica à esquerda da aeronave. Por isso, leia o texto que se segue para depois a gente tentar praticar lá dentro da aeronave. Se vocês precisarem do PDF, é só falar que eu mando através de e-mail. Dá uma lida aí, qualquer coisa é só dar uma pausa. É isso aí. Deu uma lida aí, pessoal. Qualquer coisa, como falei, é só pedir que eu mando o arquivo. E vamos tentar praticar lá dentro da aeronave. Esse é um dos modos que eu mais gosto, porque ele nos dá uma situação situacional muito boa. Por isso, bora lá. E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no Falcon BMS 4.33. É baseado no último vídeo, como vocês podem ter visto, tivemos algum sucesso relativo ao lançamento do míssil no sistema HAS. Agora vamos testar um dos sistemas que eu mais gosto, que é o HAD, como eu expliquei lá no arquivo de PDF. Por isso, vamos praticar aqui, senhores. Que a última missão foi muito emocionante. Aqui vai ser coisinha simples. Esse é um dos modos mais simples do para lançamento do míssil. Vamos nos preparar aqui. Modo AG. Vamos para o ponto 56, que a gente sabe que está cheio de sangue ali. Ligar armamento. Ligar o míssil. Beleza. Vamos aguardar um instante aqui, senhores. Vamos virar para cá. Vamos usar o modo HAD. Como eu mostrei no arquivo de PDF, esse aqui é o modo mais fácil. Vamos colocar na nossa direção aqui, alinhar, né? Beleza, alinhado. Estamos a 80 milhas náuticas do ponto lá, por isso não se preocupar. Vamos esperar um pouquinho aqui. Vamos ligar nas contramedidas. Enquanto isso, vamos subir um pouco. Estamos a 80 milhas, ou não, já estou a 77, né? Ainda temos uma folguinha. Enquanto isso, eles mostram os dentes ali. Só um pouquinho aí, pessoal. Coisa rápida. Tá todo mundo ali. Ah, o 5 já tá mostrando dentro de novo, filho. Mas esse cara é foda, filho.
Ele é um sangue de alta performance, de alcance muito longo. Só que nós sabemos que tem uns caboclinhos assim deles, né? E eu não sei por que os caras não apitam, filho. Esses caras devem estar se comunicando, filho, que não pode, filho. Doze milhas. Setenta milhas. Quando tiver 60, nós liga um outro sistema HAD. Sessenta e oito. Sessenta e cinco. Vamos aqui no nosso sensor. HAD. Beleza. Ensói. Falta um S5 ali, ó. E ele tá além do nosso alcance do míssil. Tá vendo essa linha aqui? É o alcance do míssil. Tudo que tiver dentro você pode atirar. O Sam 5 tá apitando ali, mas se você olhar aqui, ó. Isso aqui a gente monta no nosso plano de voo. Nós não temos. Pera aí, só reduzir isso aqui. Sabemos que essa área aqui está marcada com SAM, mas o SAM tem de aparecer para a gente atirar nele, né? Não vacila não, parceiro. O SAM 5 já apareceu aqui. Se eu selecionar e atirar nele, beleza. Mas o problema é os que estão antes dele, né? Opa! Olha lá, ele tá piscando, ó. Tá te rastreando. Já tá travado no você. Aqui porque aqui ele sabe que eu já tô quase na área de tiro dele. Só que nós vamos dar uma desperta aqui, senhor. Vamos descer um pouco aqui. O VMI significa que ele tá travado no C. Quando ele estiver piscando, é que ele atirou. 12 mil. Olha lá, ele atirou. Tá piscando porque atirou no C. Agora nós vamos ficar aqui olhando, esperando, né? Alpha 2. Alpha 2. E lá que nós vamos sair daqui também, né? Esses mísseis são de alto alcance. Vou ficar esperando. Não sei por que eu tô olhando pro céu. Até parece que eu vou ver um míssil daquele, né? Ele funciona assim. Primeiro ele acelera e sobe o máximo possível. Depois te procura descendo só na inércia. A propulsão dele é alguns segundos só. Tô achando que esse vídeo vai demorar um pouquinho, senhores. Tem de procurar outros Sans. Cadê você? Mostra os dentes, seu filho da mãe. Vamos subir um pouco aqui. O que nós temos? É ele lá ainda. Não é ele que me interessa, não.
Eu quero os caras que tá antes dele. Cadê vocês? Olha lá. Tá travando de novo, ó. É, pessoal, não tem de entrar aqui pra dentro. Alguém vai ter de mostrar os dentes. Cadê vocês? Deve ter um S2, um S3, um S4 aqui. Fala que os caras tá assim, ó. Modo HAD. Cadê você? Já ele atira de novo. Isso é uma coisa que esses caras não tem de sobra é míssil, filho. Se você bobear, eles te arrancam você do céu. O que eu tô procurando é os outros. O S2, o S3. Cadê eles, filho? Então vou fazer o seguinte, ó. Vamos deixar ele no limite da borda. Achei, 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 achei. Ali, ali, ali. O S2 apareceu. Pera aí. Pera aí. Deixa eu apontar pra frente aqui. Só que ele tem que mostrar os dentes. Vai, fi, pisca, pisca pra mim, pisca. Pisca que eu tô a fim de atirar no você. Ah, agora sim. Vem cá, mané. Nossa, o senhor tá na minha cara, filho. Por isso que eu vou levar chumbo de novo. Ai, ai, ai. Pegou, pegou? Fica aqui embaixo. Fica aqui. Até o 4 tem um 4 aqui, filho. Cruz credo, filho. O céu tá chovendo míssil. Sai do alcance dele, mané. Sai. Sai, carrapato. Os caras vão te pegar. Agora, ai, ai. Corre, filho. Ai, ai, ai. Corre. Ai, ai, ai. Sai pra lá, carrapato. Me larga, filho.
Tomar um. Tem um S4, né? Vamos usar as montanhas aqui, senhores. Rapaz do cara, o cara é um carrapato, filho. Cadê o cara, filho? Tá na nossa traseira, né? Tô vendo nada. Vamos virar pro lado dele. Já que ele gosta de sacanear. Aí ele ali, ó. Mandar um beijinho pra ele. Vai, pega ele, amigão. Vamos esperar um instante. Vamos ficar atrás dessa montanha aqui. Isso aqui tá mais pra morro, né? Nossos mísseis acabou. Rapaz, o cara não morre não, filho. Isso não é bug não, filho. Opa, parou de gritar, parou de gritar. Parou de gritar. Ai, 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 que vida, filho. Que sufoco. Morreu, né, ô mané? Eu, hein? Ainda tem o 3 ali, mas só lamento pra esse. Sem brincadeira, eu tenho que ir pra casa. É isso aí, pessoal. Missão cumprida. Lançamento de AGM 88 no modo HD, como eu expliquei lá no arquivo de PDF. E mais uma vez, passamos um apuro feio aqui, viu? Tem um S4 aqui que colou na nossa bunda que nem um carrapato. Falei, Jesus do céu.
É, fi, ainda bem que é simulação, fi. Acho que é facinho, né? Só chegar, atirar e ficar de boa, enquanto você passa uns apuros, fi. É, o vídeo ficou longo, fi. Infelizmente, senhores. Mas é isso aí, missão cumprida. Eu acho que a sessão de Sam acabou. Se eu pegar mais alguma coisa nova lá, eu posto aí pra vocês. É isso aí, pessoal. Fui!